Cara, começou uma música. É a música do Bantir! É o açougueiro! É o açougueiro! Era, não era? Eu só corri, velho, nem pensei. Acho que não era não, né? É ele sim, como eu sou burro, cara! Foda-se! Foda-se agora! Foda-se! Foda-se! Preciso de tempo para preparar isso. Filha da p... Chama, velho. Patife acabou de vingar o mago Patife, que quase morreu pra essa criatura horrorosa. Mano, eu tô tremendo de nervoso, vocês acreditam? Tá maluco, cara. Hardcore é bom demais, mano. Hardcore é bom demais, velho. Cê é louco, mano. Ô, tô tremendo. Vocês têm noção que eu tô tremendo? Ai. Tá maluco, mano. Tá doido, mano. Ô, por isso que eu... Mano, é por isso, tá ligado? Você é louco, mano. Patifilha supera o pai. É isso, velho. Enquanto os inimigos são afetados por mais dano ao longo do tempo do que a vida total deles, você causa 35% de dano flamejante aumentado a eles. Nossa, chat, eu tô tenso, mano. Foi foda isso aqui. Puta merda. Mas foi bom demais. A cabeça tá até doendo, mano. Que isso, cara. Que loucura.